Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay de PC da Steam. Temos aqui um jogo novo, que é o Razer 2, como podem ver. Não é um jogo sobre os ratos, não, agora temos que ver o rato na mão. Não é um jogo sobre os ratos, não. Vamos lá ver o que isto é. Ora, start the game. Easy, claro. Pensa como que algum fez. Fly Mission. Parece-me bem. Parece-me aqui do start. This is your first mission. Be prepared to face several enemies. Save some heavy ammunition to the final combat. What the fuck? Que é isto, chaval? Como é que isto joga? Ihhh, que é isto? Ei, opa, parece que voltei aos meus 10 anos a jogar nas máquinas com moedas de 25 paus. Que é isto, man? Olha-me, sinceramente, pá. Muito bom, grande jogo. Aqui um ganda retro, retro gaming. Na loucura, olha, vou apanhar aqui uma cena. Aqui outra, olha, toma. Isto tem de ter uma maneira de um gajo disparar. Ah, ok, ok, ok. Nice, nice, nice. Toma. Toma. Lixa a porta. Ah, pá, mais fixe. Eu gosto mais deste tipo. Gosto de fixe. Ui, este ainda faz curva, olha para este tiro. Isto é mel. Não, gosto mais deste. Este aqui é fixe. Uhul. Toma, leva com a chibaita. Muito, muito nice. Epá, dá para um gajo se entreter. Isto é daqueles jogos que um gajo se entreter. Provavelmente deve estar disponível daqui a uns tempos para os vossos telemóveis. Estou a usar, tá? Não sei sequer se vai ver para os telemóveis esta bugiganga. Mas pronto. Espero que não. Sinceramente. Tenho jogos mais loucos no meu telemóvel. Mas pronto, olha a loucura. Vou ver aqui com a chibaita. Olha, toma. Isso. Desibatada. Ai tal, eu sou muito maluco para isto, eu fui destruidor. Nada me acerta. Quer dizer, mais ou menos. Ok, nice, nice. Só prova de tudo. Eu não morro a pista. Mortal. Sempre para dar. Incha Pacheco. Toma. Isto é fácil demais. Isto é fácil demais. Um gajo como eu, isto é fácil demais. Não dá. Too fucking easy. Epá, pronto, olha. Sei lá, vi isto. Os gameplays também não podem ser dois grandes gões. Temos que apanhar com os barretos de vez em quando. E este é o barreto da semana. Fez uma rubrica do Barreto da Semana. E agora, para ser engraçado, era ter gasto dinheiro com este jogo. Mas não, mas tem. Isto foi gratuito. Graças a Deus. Está-se a perceber porquê. Yeah. Muito bom este jogo. Muito nice. Pensei toda a gente que gaste para aí uns 50€ neste jogo. A sério, chegamos aqui ao boss. Que é um tanque. Faz lembrar aquele mauzão do Robocop. Yeah. Uou, uou. Manda as coisas. Como é que tem? Olha. Coisa desta. Vamos lá com os mísseis. É lá. É lá. Estamos chateadinhos, hein? Uou. Morri. Yeah, mas isto não tem nada de ponta que se pegue. Isto é só teclas também, ó, oh, caraças. Isto é uma tecla para querer vir ao resto da parte. Toma!
ao máximo. Grandes. Gosto destes. Jesus, não mais morre o gajo. Mais rapidamente do que eu. Chutada! Toma! Toma! Ah, já foi 3 vezes. Olha, ui, isto era fixe este tiro. Uma! Oh, desvia-te! Uou, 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 uou! Na finta! Mais uns rockets na boca! Ah, queres mais nada! Toma! Oi, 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 oi! Finta! Ai, parece que Cristiano Ronaldo! Isto é muito mal! Se a gente tiver a sacar isto, por favor, não saquem. Ouça o conselho do vosso amigo. É lá. Não saquem isto. Vão perder tempo de vida. Toma. Ainda por cima, se tiverem limitados. Ui, eu fiz. Se estiverem limitados então em downloads, mais uma razão para não sacarem. Matei. Matei-o. Muito mal. Piste. Muito mal, quer dizer, muito mal o jogo. Ok, Razers, já sabem, só comprei mesmo os rugs, porque o jogo é muito mal, pessoal. Eu acho que até vamos ficar mesmo por aqui. Não me dá se ganho uma medalha tão linda. Ah, comigo, obrigado, está-se bem. É, medalha para o Ed desbloqueada. Nice, nice, nice. Vamos mesmo ficar por aqui, que isto não me está a desejar mais a isto. Um vídeo curto, sei lá, vi. Mas pronto, olha. Pouco mais bom, pessoal. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Partilhem este e os outros vídeos também na rede social com os vossos amigos. Subscrevam o canal aqui no YouTube. Basta fazer youtube.com/cccobi. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta também fazerem Facebook ou Twitter.com/cccobi. Lá estarei. Deixem os vossos belos comentários, as vossas belas sugestões. Digam qualquer coisa, terei todo o prazer em vos responder. Daqui a tudo, cccobi, Moameme, over and out, fui!